Aí. Aí. Fez a tatuagem do mesmo homem que eu, velho. Sacanagem, velho. Pô, meteu a tatuagem igual a minha. Rapaz, fez um buraco aí, velho. É, galera, é isso. Vamos voltar, vamos sair fora, né, galera aí. É isso aí, pessoal. O rolê foi bom, foi top. Até o carro tá vindo. Eu vou botar na frente aqui pra ele não... Valeu, amigão. Tamo junto. A gente dá esse rolezinho maroto. A galera tudo para, ó. E é isso. Tu tem moto? Gosta de moto? Quer andar com a gente? Já deixa nos comentários aí. Entendeu? A gente pega o WhatsApp, a gente se junta aí pra gente andar junto. E vamos que vamos, né, velho? Porque o negócio é esse, é se divertir enquanto há fôlego. Depois que acaba o fôlego, pai, já era. Não tem mais jeito. Causando aqui, velho. E aqui em São João a cidade é pequena, né, bicho? Aí a galera já vê um monte de moto, você já sabe que é de fora. A molecadinha, a molecadinha. A molecadinha, a molecadinha. A molecadinha. Fala, cambada! Aqui é a Rayane de Marabá, mais um inscrito no canal do Júnior Thor. Vamos lá, galera, dar uma força pro nosso amigo. Se inscrevam no canal, assistam os vídeos e dê um joinha lá pra nós, ok? Tamo junto, é toys! E assim, como a galera tá indo devagar, um tem que puxar, né? Então, vai eu nessa porra. Vamos que vamos, família! Nossa! E é nóis! Pô, galera, fogo aqui, velho. Putz, quebra-mola do nada, sem sinalização. Quase que eu vou, o camarada aqui, parceiro, voou aqui, velho. Putz. Caraca. Quebra-mola do nada, velho. Não tem sinalização, não tinha nada. Cara, quase que eu vou ali também, velho. Tu também, eu também, pô. Quase que eu voei ali, bicho. Caraca, velho. Pô, não tem sinalização nenhuma ali, velho. Eu passei voado, quebra-mola. Eu pulei também, eu bati ali agora, moço. Eu pulei e vi que ele tava aqui, a moto tava no chão. Mas eu fui o Diego aqui, eu quebra a moto. Ah, quebra a moto ali. Vou lá atrás de mim aqui. Caramba, velho, acontece, né, velho, mas... Então ela vem aqui, olha na traseira dela. Bota ela em pé bem, bota ela reta bem pra mim. Bota ela reta aí, ela reta. Penou o chassi um pouco. Ninguém uma coisa dessa. Penou. Não, mas aqui de volta, tá igual o meu. Meu também desaliou quando o cara bateu na traseira. Isso aqui é muito fraco, isso aqui, ó. Essa bateu aqui, pode botar ela reta. Pode botar ela reta. Tá. Pô, complicado, velho, olha aí.
Moço, tu tem que estar de boa, tu não se machucou muito. Isso aqui é tipo isso. Tem que desempenhar também a aranha. Caramba. Os mais caros, isso aqui, ó. Moço, o mais caro é a tua vida, velho. Tu tá vivo, o restante a gente trabalha e arruma. Que arruma, você quer o de menos. O bom é que tu tá bem. Moço, é. Eu peguei o cartão do mineiro e falou: moço, o cara entrou dentro do mato. Dentro do mato, na hora que eu olhei, você foi bagaceirão. O cara tá bem, só se ralou ali e tal. Quebra a mola bem naquela curva ali, a gente tava vindo voada. Não tem sinalização, não tem nada. E aí, dá pra ir? Tem uns prejuízos aí na moto, mas pelo menos o cara tá bem, né, velho? Quebrou nada. Só a moto mesmo. Vamos lá. É, galera, vamos continuar a viagem aqui, bicho. A banana aí. Eu dei uma voada também nesse quebra-mola ali, velho. A banana aqui até soltou as peças. E olha ele acelerando. Acabou de cair, olha ele. Toma. Cara, essa vida louca, velho. Continuar a viagem, né, velho? Olha o repórter, tá filmando é tudo, né, repórter? É. Eu vou ter que pedir autorização pra postar o vídeo, né? É, dia de imagem, né, velho? Será que vai dar pra levar a moto tá ainda? Sem freio. Tá sem freio? Vambora. Caraca, velho. O cara ficou sem freio, quebrou o negócio do freio dele ali agora, ó. Será que vai dar pra levar a moto, velho? É, deu uma lanhada aí, galera. Caraca, velho, saiu o freio. Não, é porque quebrou. Não, você foi quebrar, entendeu? Foi só... Quebrou lá. Ah, então foi de dentro. Aí já ia perder o pé, ia pagar ainda mais uns 20 conto nesse pezinho. Ah, isso. Não, moço, não fala muito alto não, que o cara vai ter demais. É, o cara começou a chorar bem aqui mesmo, ó. É, o cara foi pra animar, que era só 20 conto, só. Solda aí, entendeu? E ele mexe não, vai quebrar o negócio do cara. Não é melhor tirar isso aqui não, velho. Melhor tirar, moço. Bota na mochila aqui, ó. Não é que atrapalha, porque isso aí vai batendo daqui até lá. Aí cai. Não vai correr, é. Daqui a gente sai ali pra cá. Não vai correr. Olha que tem como tirar por causa que os parafusos não tem chave pra tirar não. Qual é a chave aí? Não tem a 10 volt. Boca não.
pezinho, moço. Quebrou aqui. Aí. Aí. Fez a tatuagem do mesmo homem que eu, velho. Sacanagem, hein, velho. Pô, meteu a tatuagem igual a minha. Rapaz, fez um buraco aí, velho. Mas meu menino do céu. Foi queda, né, velho? Mas graças a Deus o cara tá bem, bicho. A moto a gente trabalha, né, velho? A moto a gente trabalha, a gente arruma as paradas tudinho, bicho. Tá gravando? Tá. Pois é, a moto a gente conserta, a gente trabalha e conserta. Agora vamos quando é a vida, né, bicho? Quando é a vida aí babou. A gente vai voltar de boa, devagarzinho. Não vai dar nada, não. É isso, pessoal. Faz parte, né? Como eu sempre digo, cara, cair faz parte. Não tem jeito. O cara sobe na moto sabendo que corre o risco de cair, né, bicho? Enquanto isso, olha aí. O outro vai no grau, velho. Tá ultrapassando o grau, velho. Show. É isso, galera. Tamo junto, hein. Vamos que vamos. Aquele abraço, hein.